Era outubro de 2026, na fazenda Santa Aurora, localizada no interior do estado de Monte Claro, numa pequena região chamada Vale do Silêncio. O sol queimava a terra, mas Arthur Mendes, aos 58 anos, já não sentia mais o calor. Era um homem respeitado, dono de uma das maiores fazendas da região. Diferente do que muitos pensavam, a fazenda não estava abandonada. Havia muitos trabalhadores, plantações vivas e produção constante. Mas dentro dele, tudo estava seco. Os dias passavam iguais, como páginas repetidas de um livro que ele já não queria ler. O tempo parecia arrastar-se lentamente, sem trazer qualquer mudança ou esperança. Cada amanhecer era apenas a repetição silenciosa de um vazio que ele já conhecia bem. O céu azul, antes motivo de orgulho para a produção da fazenda, agora parecia apenas mais um detalhe sem importância. O barulho das máquinas, dos animais e das pessoas trabalhando preenchia o ambiente, mas não alcançava seu coração. Às vezes ele parava por alguns segundos, observando tudo ao redor, como se tentasse sentir algo, mas nada vinha. Ele caminhava entre os funcionários em silêncio, sendo respeitado, mas nunca realmente próximo de ninguém. Muitos o admiravam à distância, mas poucos conheciam o homem por trás da postura rígida. Alguns mais antigos ainda lembravam de quando ele sorria com facilidade, algo que já não acontecia há muito tempo. Ele mesmo já não sabia quando havia deixado de sentir de verdade. Parecia que aos poucos ele havia se fechado para qualquer emoção que pudesse machucá-lo novamente. Havia sempre uma distância invisível entre ele e o resto do mundo. Mesmo cercado por tantas pessoas, ele se sentia completamente sozinho à caça grande. Antes cheia de risos, agora era silenciosa. Sua esposa havia falecido anos atrás, e desde então, a solidão virou companhia. Os corredores amplos ecoavam passos solitários, como lembranças que se recusavam a desaparecer. Fotos antigas ainda estavam espalhadas pelas paredes, congelando momentos de uma felicidade que já não existia. Às vezes, ele parava diante delas, mas desviava o olhar antes que a saudade fosse forte demais. À noite, ele se sentava na varanda, olhando o horizonte escuro, como se esperasse algo que nunca vinha. Havia noites em que ele pensava em voltar atrás, em consertar o que havia feito, mas o orgulho sempre falava mais alto e o mantinha em silêncio. O vento que passava pelas árvores parecia sussurrar lembranças que ele tentava esquecer. Era como se a própria fazenda guardasse ecos do passado que ele insistia em ignorar. Mas o que realmente pesava em seu coração era sua filha, Helena. A ausência dela era sentida em cada canto da casa, em cada detalhe que antes passava despercebido. Meses antes, ela apareceu com lágrimas nos olhos, confessando estar grávida de um homem que desapareceu. A reação de Arthur foi dura. Você desonrou essa família. Num impulso cruel, ele a expulsou de casa. Helena saiu sem rumo, grávida, fragilizada, carregando apenas dor. O som da porta se fechando, naquele dia, ainda parecia ecoar dentro dele. Naquela manhã, enquanto acompanhava uma pequena reforma na sala principal da casa, Arthur decidiu ajudar. Ao retirar tijolos antigos da lareira centenária, algo chamou sua atenção. Um espaço escondido. Dentro dele, um envelope antigo, amarelado pelo tempo, lacrado. A poeira acumulada indicava que aquilo estava ali há décadas, esquecido por todos. Seu coração começou a bater mais forte, como se algo importante estivesse prestes a ser revelado. Um sentimento estranho tomou conta dele, como se aquela descoberta não fosse um acaso. Era como se, de alguma forma, aquela carta estivesse esperando exatamente por ele. Um leve arrepio percorreu seu corpo, misturando curiosidade e inquietação. Ele olhou ao redor por um instante, como se quisesse confirmar que estava sozinho naquele momento. O silêncio da casa parecia mais profundo, quase respeitando a importância daquele instante. Na frente, estava escrito: para quem encontrar,
ano de 1926. A caligrafia antiga dava a sensação de que cada palavra carregava um peso do passado. As mãos dele tremeram. Ele respirou fundo antes de romper o lacre, como se soubesse que nada seria igual depois daquilo. Ele abriu e começou a ler. Cada linha parecia levar ele para dentro de uma história que ele ainda não entendia, mas recente. Em 1926, numa noite de tempestade, o coronel passava por um parque da antiga vila da região, quando viu algo que mudaria sua vida. Uma jovem grávida, encolhida num banco, tremendo de frio. Seu nome era Clara. Ela havia sido vendida ainda criança, junto com outros escravizados, mesmo após tempos em que aquilo já deveria ter acabado. Cresceu sem liberdade, sem família, sem escolha. Quando engravidou de um homem que também vivia naquela condição, foi descartada, abandonada à própria sorte. Sozinha, doente e sem forças, foi parar naquele parque. Sem ter para onde ir, ela se encolheu como pôde, tentando proteger o pouco que ainda lhe restava. A chuva caía pesada sobre seu corpo, como se o mundo insistisse em apagar ela da existência. Seus olhos estavam cansados, mas ainda havia uma centelha de esperança que se recusava a morrer. Era uma esperança silenciosa, quase imperceptível, mas forte o suficiente para mantê-la de pé. Ela segurava a barriga com cuidado, sussurrando palavras baixas para o filho que ainda nem conhecia. Falava como se ele pudesse ouvi-la, como se aquilo fosse tudo o que ainda a mantinha firme. Cada palavra era uma promessa silenciosa de proteção, mesmo sem saber como iria cumprir. O vento frio cortava sua pele, e cada minuto ali parecia uma eternidade de dor e abandono. Seus lábios tremiam não apenas pelo frio, mas pelo medo do que viria ao amanhecer. E no fundo, ela sabia que precisava resistir. Por ela e pelo filho. Ninguém parava. Ninguém olhava. Era como se ela fosse invisível para todos. Pessoas passavam apressadas, protegidas da chuva, ignorando completamente sua existência. Alguns desviavam o olhar, outros fingiam não ver, como se aquilo fosse mais fácil. Mas naquela noite, o destino decidiu ser diferente. O coronel, tomado por compaixão, levou Clara para sua fazenda. No caminho, ele percebeu o quanto aquela jovem já havia sofrido em silêncio. O silêncio dela dizia mais do que qualquer palavra poderia expressar. Seus olhos carregavam histórias que ninguém havia se disposto a ouvir. Deu abrigo, alimento, cuidado. E ali, pela primeira vez, ela teve dignidade. Pela primeira vez, não precisou lutar para sobreviver a cada instante. Clara era uma mulher de fé impressionante. Mesmo depois de tudo que viveu, não carregava ódio. Ela agradecia por coisas simples, como um prato de comida ou uma noite sem medo. Meses depois, ela deu à luz um menino forte. O nascimento trouxe uma nova esperança para dentro daquela casa. O choro do bebê ecoou pela casa como um sinal de vida em meio a tantas dores. O coronel passou a cuidar da criança, como se fosse seu próprio filho. Havia momentos em que ele se esquecia completamente de qualquer julgamento externo, mas nem todos aceitavam aquilo. Um parente ganancioso começou a espalhar mentiras, dizendo que Clara traria vergonha à família. As palavras dele se espalharam rapidamente, como veneno entre as pessoas. A pressão aumentou. Os olhares julgadores e os cochichos começaram a cercar o coronel por todos os lados. O respeito que ele tanto prezava começou a se transformar em desconfiança. E o coronel falhou. Dominado pelo orgulho e pelo medo do julgamento, expulsou Clara e o bebê. Na chuva, a água escorria pelo rosto de Clara, misturando-se às lágrimas que ela já não conseguia conter. Seus passos eram lentos, inseguros, mas ela continuava, porque parar significava desistir. O bebê chorava baixo, envolto nos braços dela, como se também sentisse o frio e o abandono. E naquela escuridão,
Não havia ninguém para ajudá-los. Era como se o mundo tivesse virado as costas de uma vez por todas. Arthur parou de ler por um instante, com o coração apertado. Era exatamente o que ele tinha feito com Helena. O peso da semelhança caiu sobre ele como uma verdade impossível de ignorar. Seus olhos se perderam no vazio, enquanto lembranças voltavam com força. A voz da filha, as lágrimas, o momento em que ele virou as costas. Tudo parecia acontecer novamente, como um castigo silencioso. Seus dedos apertaram o papel, agora levemente amassado pela tensão. Uma sensação de arrependimento começou a crescer dentro dele, sufocante. Um aperto no peito quase o fez largar a carta ali mesmo. Ele fechou os olhos por alguns segundos, tentando conter a avalanche de sentimentos. Não era mais apenas curiosidade, era necessidade de entender. Cada linha parecia revelar não só o passado, mas também quem ele havia se tornado. Mas ele continuou. Quando Arthur voltou a ler a carta, ele descobriu toda a verdade. O coronel havia se arrependido profundamente e decidiu ir atrás de Clara. Ele sabia que ela e o menino não suportariam aquele frio e não conseguiria viver com aquela culpa. Depois de dias de busca, conseguiu encontrá-los. Sem pensar duas vezes, trouxe Clara e o bebê de volta para a fazenda. Dessa vez, ele ignorou todos os olhares e o burburinho das pessoas que o julgavam. Não permitiu mais que o orgulho falasse mais alto. Deu a Clara um trabalho digno, colocando-a como cozinheira da fazenda. Tratou-a com respeito, como ela sempre mereceu, e passou a cuidar daquele menino como se fosse seu próprio filho. Com o tempo, o amor falou mais alto que qualquer preconceito. Antes de morrer, o coronel deixou tudo registrado em documento. Declarou que a fazenda pertenceria ao menino, reconhecendo-o como seu verdadeiro herdeiro. E foi assim que Arthur, no presente, descobriu a grande verdade. Ele não era descendente da riqueza, mas da dor, da superação e do amor de uma mulher que sofreu, mas nunca perdeu a dignidade. Agora cada detalhe daquele dia parecia mais vivo do que nunca dentro dele. Era como se cada palavra escrita ali tivesse sido feita para confrontá-lo. O silêncio ao redor parecia pesado, quase como um julgamento invisível. Pela primeira vez em muito tempo, ele se sentiu pequeno diante da própria história. As certezas que ele carregava por tantos anos começaram a se desfazer lentamente. Ele respirou fundo, como se precisasse de coragem para encarar o seu futuro. Essa revelação do passado mexeu profundamente com ele. Entendeu que ainda havia tempo de mudar sua atitude e que o amor e a generosidade de um homem foram o que o permitiram estar ali, vivo. E foi essa decisão que transformou tudo o que veio depois. Ele se lembrou de sua filha, a quem havia expulsado de casa. Helena. Arthur deixou de lado o seu orgulho e foi procurar a filha. Ele a perdoou. E pai e filha se abraçaram, pedindo perdão um ao outro. Arthur respirou lentamente, soltando um suspiro aliviado, com a certeza de que faria tudo diferente a partir daquele momento. O neto nasceu. Arthur é um avô presente, que dá amor e carinho ao seu neto. Todas as noites, ele conta essa história para ele. Ele faz questão de repetir cada detalhe, como se estivesse preservando uma verdade que não pode mais ser esquecida. E sempre termina com as mesmas palavras. Nunca deixe o orgulho falar mais alto que o amor. O menino escuta em silêncio, com os olhos atentos e o coração aberto. Às vezes, faz perguntas simples, mas profundas, que fazem Arthur refletir ainda mais. Em outras noites, apenas abraça o avô, como se entendesse tudo sem precisar de explicações. E nesses abraços, Arthur encontra uma paz que nunca havia sentido antes. A história já não é apenas sobre o passado, é sobre quem eles escolheram ser agora. É sobre decisões, recomeços e a coragem de fazer diferente. Arthur sente que, a cada vez que conta, uma parte dele também se cura, como se cada lembrança compartilhada
tirasse um pouco do peso que ele carregava. Cada palavra dita parece aliviar um pouco das culpas que ele carregou por tanto tempo. E pela primeira vez, ele sente que está deixando um legado diferente. Não de dor, mas de amor. O peso que carregava no peito já não é o mesmo de antes. Agora, ele consegue respirar com mais leveza, como alguém que finalmente encontrou paz. Havia dias em que ele ainda se lembrava do passado, mas sem a dor que antes o consumia. A fazenda, antes silenciosa, agora ecoa a vida, risos e recomeços. Os trabalhadores voltaram a sorrir com mais liberdade, e o ambiente parecia mais leve. Os corredores voltaram a ter passos, vozes e histórias sendo construídas todos os dias. A casa grande já não era mais um lugar de lembranças tristes, mas de novos começos. E no brilho dos olhos do neto, ele encontra a certeza de que o ciclo foi finalmente quebrado. Aquele olhar carregava algo que ele não teve por muito tempo. Esperança. Uma nova história estava sendo escrita, e dessa vez, guiada pelo amor, não pelo orgulho. E ele fazia questão de participar de cada capítulo dessa nova fase. Porque o orgulho pode destruir gerações, mas o perdão tem o poder de reconstruir tudo. Ele pode transformar dor em aprendizado e erros em novos caminhos. Pode unir o que antes parecia quebrado sem conserto. Pode restaurar laços que pareciam perdidos para sempre. O perdão não apaga o passado, mas dá um novo sentido a ele. Ele ensina que até mesmo os maiores erros podem se tornar lições. É ele que permite que histórias interrompidas tenham um recomeço, que corações endurecidos voltem a sentir, que feridas antigas comecem, pouco a pouco, a cicatrizar, e que famílias marcadas pela dor encontrem novamente a paz, porque no fim, o que realmente permanece não são os erros, mas as escolhas que fazemos depois deles. O perdão não é fraqueza, é uma das maiores formas de coragem que alguém pode ter. É olhar para a ferida e, mesmo assim, escolher não viver preso a ela. É libertar não apenas o outro, mas a si mesmo de correntes invisíveis. É uma decisão silenciosa, muitas vezes difícil, mas profundamente transformadora. Muitas vezes, ele chega em silêncio, como um gesto simples que muda tudo. Outras vezes, exige tempo, dor e uma decisão difícil de tomar. Há momentos em que parece impossível, mas ainda assim, necessário. Mas sempre carrega dentro de si a chance de um novo começo. Um começo mais leve, mais verdadeiro, mais humano. Um recomeço onde o coração já não carrega o mesmo peso de antes, onde o passado deixa de ser uma prisão e passa a ser uma lição, e onde o amor encontra espaço para crescer novamente. Pouco a pouco, o que parecia quebrado começa a se reconstruir, e que era dor, começa a se transformar em força. No fim, não é sobre quem errou, mas sobre quem decidiu amar, apesar de tudo. É sobre escolhas feitas, mesmo quando o orgulho tenta falar mais alto. Porque é o amor, quando escolhe permanecer, que realmente muda destinos. E muitas vezes, uma única decisão de perdoar pode mudar toda uma história. Se essa história tocou você, talvez não seja por acaso. Talvez seja aquele sinal que você estava esperando. Talvez seja a hora de perdoar, ou de pedir perdão. Talvez ainda exista algo que precisa ser dito, ou alguém que precisa ser abraçado. Porque no fim, nunca é tarde para recomeçar. Porque algumas cartas não são apenas histórias. São lições que a vida insiste em entregar. São verdades guardadas pelo tempo, esperando o momento certo para serem reveladas. Mensagens que atravessam gerações, carregando erros, arrependimentos e também esperança. Às vezes, chegam tarde, mas nunca tarde demais para transformar alguém. Cada palavra escrita carrega sentimentos que não puderam ser ditos naquele tempo. E mesmo em silêncio, continuam ecoando até serem finalmente ouvidas. Algumas cartas não mudam apenas quem lê, mudam tudo ao redor. Mudam decisões,
caminhos e até destinos inteiros. Elas revelam aquilo que o orgulho tentou esconder e trazem à luz aquilo que o amor nunca deixou de existir. São como pontes entre o passado e o presente. Ligam histórias interrompidas a novos começos e mostram que, mesmo depois de tanto tempo, ainda é possível fazer diferente. Porque enquanto houver alguém disposto a ouvir, sempre haverá chance de recomeçar.